caralho! Vamos! Terceiro gol. Thank you.
Ô Jorge, você bateu as três pra fazer o gol ou você contou com a sorte em algum momento? Cara, as três foi pra fazer o gol, mas a terceira, sorte pura. Mas graças a Deus aí tava iluminado, hoje deu tudo certo aí, conseguimos dar o título do Palmeiras aí, aquele que foi de parabéns aí todo mundo. Primeira vez que faz três gols de falta na vida? Não. Já fiz dois. Da final é. Agora, partidas normais já fiz três gols. Não, três gols de falta. Três gols de falta na partida já. E como é que é a sensação de ser o cara da final, o cara do título? Cara, é importante, né, a gente fazer os gols, mas importante mais foi a equipe. A equipe foi bem pra caramba, assim, do máximo. A gente conseguiu neutralizar os caras e foi bem pra caramba. Graças a Deus conseguimos mais um título com a Palmeiras. Massa, como que você segura o emocional? Como é que continua concentrado na final depois da confusão que teve ali no final do primeiro tempo? É porque pra nós tava bem, a confusão até atrapalhou um pouco na realidade, porque a gente, nosso time tava bem, tava controlando bem o jogo. Na realidade a confusão acho que era mais o que destabilizou nós. Aí ficamos mais um tempo pra se acertar, depois acertamos no segundo tempo ali o gingado do campo. Foi onde eles não conseguiram mais infiltrar e o jogo ficou praticamente controlado. Aí duas bolas bem batidas do Jorge. Bem batida, Fumaça? Bem batida. Bem batida é as que é gol, filho. Bem batida é as que é gol. É campeão! Como que arruma um time depois de ter dois jogadores expulsos? Cara, você é bem sincero com você. Eles também tinham dois expulsos, né? Só que o que sobressaliu foi a nossa vontade, né? O goleiro. Veste a camisa de coração mesmo, né? Por outras coisas, é de coração mesmo. Posicionamos, fizemos duas linhas de quatro, atrás do meio, eles estavam ficando sem atacante depois das discussões. Ele estava só como tentando o meio, querendo flutuar e infiltrar. Isso aí, o time ajudou a Fumaça na marcação. E o Jorge iluminado. 1-0 no placar, faz essa postura. Se tivesse o jogo empatado, eu teria formado do mesmo jeito depois das discussões? A gente ia manter o padrão de jogo. A gente ia ter que buscar o segundo gol. Porque ficar jogando com 1-0, segurando 40-40. Porque vai cansar. Então ela vai com a bola no pé e tentar matar o jogo. Chovendo, campo molhado, bola molhada, recurso, tem que usar o recurso. Tem que usar o recurso. Agora eu quero saber se aquela cabeçada no segundo tempo foi no susto ou você viu o rapaz cabeceando mesmo? Não, não tem susto. Eu treino. Eu treino no campo, mas tá bom, o time inteiro tá de parabéns. Tem que saber que era difícil. Treina comigo, Juninho. Sabia que era difícil. E quando ficou com 2 a menos, Juninho? Como é que foi? Qual foi o papo? O que você achou que ia acontecer? Porque ficar com 9 é diferente. Mas é diferente. Para a gente estava com a vantagem já no placar de 1-0. E o jogo ficou aberto. Então o Bruno, sem falar muito dele, mas ele ali no banco, ele posicionou a gente certinho ali, que não deixamos dúvidas, né? Atacamos até melhor. Olha lá, o troféu. Vai, já vou!
gente tá de parabéns. Flamengo de parabéns, pessoal. Muito bem, o Flamengo também. A nossa amizade é muito boa também. Nego, fala do time da casa. Não, mas o Palmeiras nunca foi campeão. O pessoal colocando o time da, nós como time da casa. A gente ganhando o jogo. Infelizmente, quem erra, perde. Entendeu? Então, vem cá, Evelyn. Eu acho o seguinte. Adoro todo mundo. Acho que o Palmeiras hoje merece ser campeão, como o Renascimento também merecia. Só que infelizmente nós aproveitamos as oportunidades, tivemos gol, 4 expulsão, 2 em cada lado. E assim, quem é expulso não quer sair. Então é o que acontece. Não é da casa, todo mundo aqui é da casa, todo mundo é irmão, todo mundo aqui é tudo nós. Entendeu? De boa, sim, de boa. Não adianta querer. Porque você falou, você. Não. O Hermes jogou pra mim na Bifarma, o Cauê jogou, três jogadores jogou pra mim. Então, acho que é legal, porra, amizade. Se o Renascente ganha, eu ia ser o mesmo Chiquinho que estou aqui. Tô chateado porque eu tô molhado, porque entrei pra apartar uma puta besteira aí. Entendeu? E não pode acontecer isso. Não pode acontecer isso. Mas tô feliz, agora tô feliz. Campeão, vou fechar o ano campeão. A minha neta linda, modelo. Filha do Bruno, hein? Filha do Bruno. Vem, prima. E é assim. Valeu, filho. Valeu mesmo. Da hora. Eu quero ver. Peraí um pouquinho. E a outra netinha.